A chuva cai nas zonas altas da Madeira, em contraste com o tempo quente na costa sul da ilha, garantiu as reservas de água. Na nossa média, ficamos a menos 14% de um ano médio. Ainda temos água nas lagoas. Lá está, era o que eu dizia aqui ao seu colega. Nas zonas altas e a norte, que é de onde provém, onde temos o armazenamento e onde temos, onde começam as levadas, que trazem a água para sul, para o regadio, tem estado a chover. Nos piores anos de chuva, as reservas de água foram afetadas entre 55% a 65%, longe do ano 2022. Por exemplo, no verão não faltou água de rega aos agricultores. Há muitos anos que não tínhamos um ano tão bom. Andámos a distribuir água em certos sítios a 80 dias, este ano foram 30. Portanto, melhor é possível, mas este ano foi muito bom. O ano hidrológico começa em outubro e termina em setembro.